Aí, gente, olha o que eu encontrei aqui na minha rua. Estou revendo aqui o Cristiano Araújo, ele com a Renata. O Cristiano eu conheço de outras paradas. Eu me encontro aqui na Não Mais Pelo, né? Que o Cristiano vai me situar e a Renata vai me detalhar exatamente o que, que passa a agregar aqui na Vila da Serra. Aqui. Situa aqui, vamos. Primeiro, parabéns, né, Pedro? Obrigado. Parabéns a ela pela Regina. Obrigada. Foi duro ou não? Foi difícil. Foi duro, né? Foi difícil. Conseguiu, né? Conseguimos. É mais fácil tirar o pelo aqui, não é isso? É isso aí. Né? Mais uma vez, então, né, Paulo, essa parceria, obrigado pela presença. Feijoada está de volta esse ano, um evento beneficente lá em Contagem, tenho certeza que vai ser muito legal. A Não Mais Pelo veio através de uma ideia da minha esposa de investir nessa área de estética. A mulherada gosta, né? Então, acho que isso foi muito bom. Foi um bom investimento. A rede é muito, muito sólida. A terceira loja de vocês? A terceira loja nossa. E essa unidade do Vila da Serra tem um caráter especial por causa da região. Uma região que cresce muito, uma região nobre, um perfil super vaidoso, as mulheres e também os homens, né? Hoje os homens estão utilizando muito essa tecnologia. E a Não Mais Pelo, com essa unidade, vem com a novidade, que é com essa unidade mais jovem, vem com os procedimentos estéticos, invasivos, botox. Isso aí a Renata vai detalhar, que é ela que comanda essa área. E assim, a gente está muito motivado. Mas vem cá, vamos citar aqui. Primeiro, Mais Pelo. Independente do laser, tem o procedimento passa também por... Temos o laser, a luz pulsada e temos outros procedimentos estéticos. Diferença? O laser e a luz pulsada é um tipo de laser também, tá, né? O laser é um tipo de luz pulsada. Então, o objetivo final é o mesmo, que é a eliminação de pelos. Tá. A luz pulsada ela é um pouco mais confortável, mas aqui a gente vai ter as duas opções e o cliente vai escolher qual que ele prefere. Hoje em dia, 75% dos nossos clientes é o público feminino e 25% masculino. Olha. O público masculino está crescendo muito e eles têm feito todas as áreas hoje de depilação. O pessoal de academia gosta muito dessa área fitness. E os demais procedimentos? Né? Então, a gente tem a oxiterapia, o rejuvenescimento facial, ultra peeling, temos o botox também e estamos agregando outros procedimentos aos poucos. Mas agora a gente está inaugurando com esses procedimentos, né, nessa nossa terceira unidade. Tá. E aí, dentro desse contexto, profissionais à altura, né? Sim, temos excelentes profissionais, temos biomédicas, esteticistas e fisioterapeutas. Todas são formadas, passam por um treinamento bem longo na própria Não Mais Pelo, tanto o treinamento técnico quanto o treinamento comercial. Então, assim, a equipe está muito bacana para atender vocês da melhor forma possível. Esse aqui é nosso sócio, Enoque, ele é sócio nas nossas unidades, é nosso parceiro, amigo também. Com certeza. Meu ramo principal, eu tenho uma transportadora, mesmo com mão de obra especializada. Conheci esse casal maravilhoso há 2 anos e meio. Uhum. E junto nós já temos aí 3 franquias da Não Mais Pelo. Temos uma parceria também na Acmos, que é o Mark Multinível. Tá. E cada dia que passa... O que vem a ser? Traduz para mim. Acmos é uma empresa de cosmético, perfumaria, alimentação, é saudável. Então é uma empresa de Mark Multinível, que é o consumo inteligente. Okay. E aí, depois disso, nós montamos a Não Mais Pelo. E isso é só o começo de uma parceria que, com certeza, teremos várias. Acreditando no Brasil? Com certeza. E na região aqui também? Uma região muito top, muito bacana. Casado ou solteiro? Solteiro. Cheio de moça. Isso aí. Isso daqui, eu já estou sabendo ali. É isso aí, gente. Então, vem cá, nós estamos aqui na rua Ministro Orozinho Donato. Vale a pena conferir. Se quiser tomar um cafezinho aqui em casa, aqui em cima. E também com a Ludmilla ali em cima. Eles vão tomar ali um... Viver esse visual, lugar bacana para você vir e dar uma esticada aqui, não é isso? E ó, vai fazer a barba, o bigode, vai cuidar também e ter Não Mais Pelo, não é não, Paulo? Vamos tirar, deixa um pouquinho na cabeça que ainda restou um pouquinho aí. Vem conhecer a Não Mais Pelo. Ok, gente, tá ok. Obrigado, parabéns aí, valeu. Vendo aqui a Thalina, velha amiga dos bons tempos, do nosso Valduque Vanderlei. E jogou o quê? Jogava o quê com ele? Buraco. Grande figura, grande amigo. Deus o tenha lá no céu, nos protegendo aqui. Você é a master franqueada aqui exatamente, Não Mais Pelo, né?
Essa, que número que é essa loja aqui? Essa é a 43ª loja nossa em Minas Gerais. Você me falou que ia aposentar, não ia fazer mais nada, e o que que é? Oh, tirou mas... o sapato alto e... Sim, mas eu me encantei com a Não Mais Pelo. A minha filha era médica internacional da Não Mais Pelo na Europa, e ela me apresentou a marca e eu falei, olha, isso aí me interessa, sabe? Então eu deixo minha aposentadoria de lado para cuidar de uma coisa que eu realmente gosto. Por que que é o sucesso? O que que é? Homem e mulher agora, peladinho? Sim, é um sucesso porque tanto homem quanto mulher, né? Eles limpinho, não gostam de ter a pele limpinha, né? Sem pelos. E aí nós trouxemos para o Brasil uma grande inovação em depilação, que você é... Sabe o Brasil por quê? Porque... porque é uma franquia internacional, sabe? A franquia, ela iniciou na Espanha, certo? O nome dela na Europa é No Mais Pelo, sabe? Muito forte também na Europa. Ganhou já vários prêmios na Europa, inclusive em termos de estética, entendeu? É primeiro lugar, sabe? Entre as top global 100. Espetáculo. Prazer mesmo. Além de ser um projeto bonito, ele tem que respeitar as características da marca e ser funcional, né? Mas isso não significa que é um projeto que não envolva criatividade. Que apesar de a gente ter que seguir um manual com diversos parâmetros de cor, de medidas, ainda assim é possível ter espaço para uma certa flexibilidade e para essa criatividade, de dar sempre um ponto de charme, de aconchego. Aqui no caso a gente escolheu a escada como sendo um dos pontos principais, esse lustre que traz o ar mais contemporâneo e ao mesmo tempo clássico para o espaço. Valorizamos os pontos trabalhando a iluminação, que é indireta em diversos pontos.